pegar, se vocês não conhecem, aqui para levar mais para vocês de, né, brincando com slime. E, gente, eu já tô aqui com o Pedro Banana. Eu não tenho canal, mas eu me chamo Pedro Galho, né? E, gente, olha, tipo assim, hoje a gente vai brincar aqui com as slimes, essa tem cheiro de banana split e essa de menta, né, Pedro? É. Já vai começar abrindo aqui, ó. Olha, gente, olha que ela tem. Ela peida. Gente, só que tipo assim, eu vou pausar aqui rapidinho, tá, gente? Gente, eu voltei aqui. Gente, essa slime tá muito grudenta. Ó. Essa daqui já tá normal, olha, ela peida. Ela peida muito. Essa peida fraquinho. É porque ela tá mole. Aí eu fico jogando de mão em mão. Olha, gente, olha. A minha faz mesmo. Porque a sua tá mole e a minha tá um pouco dura. Quer dizer a sua, né? Mas vamos chamar de minha porque eu tô com ela, né? E lembrando, eu tô aqui. Vocês já viram no outro dia, no outro vídeo que sabe, sua mãe ficou gravando lá e você mostrou um negócio lá? Eu vi seu vídeo. Qual? É aquele que você viu aqui e mostrou os negócios assim. Dos animais? Não. Tá, lembra? Ok, gente. Aquele é um vídeo muito passado. Até bobão, pops. Eu não consigo fazer isso. Porque, é assim, ó. Olha, gente. É assim, ó, Pedro. Você pega. Ó. Pega. A minha slime tá muito dura. Não dá. Gente, peraí, gente. Ok, gente. Peraí. Aqui, ó. André, vamos trocar de slime? Por quê? Porque eu quero fazer um negócio com essa. É só pra trocar mesmo. Pega aí na sua mão. Olha, gente. Tem cheiro de banana split. Depois... Pena que vocês não podem sentir, né, Pedro? Nem comer. E a gente também não pode comer, mas a gente pode sentir. Ó. Isso aqui tá dura. Aqui. André. Essa gruda muito, gente. Você tem que passar de mão em mão, né, Pedro? Ou pode ficar com uma mão assim, ó. Mas aí fica grudado. Com o tempo fica. Essa daqui não dá pra peidar. Essa daqui não dá pra peidar muito, não. Essa daqui não peida muito, não. Olha, peidou. Eu tava pensando até em fazer uma trollagem assim, ó. Mas é slime. Ó, gente, ó. Sai. Que dura. Essa daqui eu acho que sai, olha. Porque ela não mole. Essa também não sai, não. Poxa. Mas a minha tá saindo. Bora ver qual sai primeiro, Pedro? Acho que a minha. A minha sai primeiro! Tá bom, vamos fazer de novo a competição. Nossa, que peidão. Pera aí, gente. Olha a competição de novo. Ó, pera, gente. Pera. Eu tenho que enfiar lá no fundão. E 1, e 2, e 3, e... A minha saiu primeiro. A minha tava saindo aqui, ó. Nossa, velho. Meu Deus. Bora de novo, Pedro. Já apertei lá no fundão. 1, 2, 3 e já. De novo. Na mesma hora. Olha que a minha slime tava bem aqui, ó. Quando só caiu bem assim, a minha slime tava bem aqui, olha. Verdade. Ô, Pedro, e quase grudou, você viu?
Pá, as duas quase grudaram, você viu? É, e essa daqui, ó, gente, gruda muito. Se grudar um pedacinho, gruda já, já era. Estraga já na hora. Pera. Deixa eu enfiar. Ai, minha tá grudando, pera. Ó, gente, enfiei, tá? 1, 2, 3 e já. Não! Também eu tava com saído. Gente, ó. Aí já ia sair. Mas não sai. Bora de novo, quero. A última vez. Tá bom. 1, 2, 3 e já. Também saiu já! Ok, gente. Mas então foi, gente. Espero que vocês tenham gostado. E tchau. Até o próximo vídeo. Até! Tchau, gente.